Foda-se. Você travou de mão esta merda ou não? É só travão, né? Acho que não. O que apanhei? Você travou de mão? Acho que não. Oi, deixei uma bobinha aí para trás. Alguém vai com ela ou não? Vais com ela? Isso é travão de mão? É, teve um pão atrás de mim, caralho. Olha aí. Tinha ali um pão, não sequer consegui ver nada. Aí, pabu. Toma lá, fica já um cubozinho de gelo. Ei, caralho, o Punk deixou aqui um pedinho também. O que é que era aquela merda, meu? Cagaste ali uma merda Lama. Qualquer. É, pá, o Fábio roubou uma arma. Pô, deve-se mais uma carga não andar nada ao pé do vosso, pá. O que vocês já fizeram com ele? O E está no máximo. Aí, pois é, menos sei onde está. É. Ah, mas este carro também é. É o inicial. Que? O que tu deixas-me fazer, fofo? Aqui está a água, foi? Não. Aqui está a água? Congelaste. Toma! É, não te acertei! Fica para trás. Não te acertei! A sério. Então vou levar o cargas. Vamos. Uns camarões. Ah, no dia foi bom, foi uns caracazinhos à tarde, uns camarões à noite. Já, uns camarões à noite e tal. Olha! Depois do ferro. É, a bomba só vai para trás, pá. É só o dia lá que só vai para trás. Pá, lá está. Certas armas que nós não sabem. É, mas a tua cena passou logo, Fabu? Descongelaste logo, o que é que se passou aí? É? É? Ah, falhei essa merda. Vocês estão a jogar o quê? Ai ai ai, então. É, este gajo empurrou um pouco. Para esta merda. Mas o que é isto aqui no meio das cenas, né? Ai meu. O que é isto aqui no meio? Já morderam com o carro. Isso é porra. É merda, está aí no meio. Peças. Olha, está a subir em cima de mim. Aí, ó, ganho louco. Este é o último, meu. Aí está ali um atalho, agora é que eu vi aqueles. Aí, estes gajos são ladrões. Ora, ora. Abu de merda. Ah, palutes, pá. Falhei, pá. Olha este gajo. Ô Fabu! Alguém me soltou por cima, caralho! Até que o povo virámos. Ei caralho, já travaram a lata do óleo. E então o que é meu? Mangueiras e o caralho aqui no meio? Ai, foda-se, estão a dar pancadas. Não faz nada a vocês, meu! Já o Fabu há bocado metido aquela merda, eu acho que se. Veste logo na boa, meu. Cuidado, toma. Rapaz, isto está sobre o estado. Apanho! Cuidado, traz-te tanto tempo, Fabu. Este jogo está de borda, mas é só para quem tem PSN, não é? Plus? É. Plus. Plus. Foda-se, pá. É isso? Mas aquela merda. Ah, caralho. Oh, pois. Ainda não sei as armas bem, pá. Consegue disparar um para a frente e para trás. Fim-me todo. Ih, palhas. Olha que é levar à frente. E aí, se aparece ali o cantinho as armas que tens. Caralho, Fred! Sim, aparece ali, só que ainda não sei quais é que são quais, então. Faz que se pago. Está quieto, Fred. Olha, esse gajo é que me acertou. É o segundo! Fui eu que acertei no farol! Não, fui eu! Fui eu com mais o gelo! Ah, vinhas atrás de mim? Faz é contigo, acontece! Ei caralho!
Ai, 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 esta passou a arrasar. Ai, que é isto? Esta merda do prato anda ali. Às voltas. Ai, caralho, uma carteira também. Da estrada, não. A carteira estava cheia de dinheiro, estava pesada. Ai, caralho, ai, outro, ai, ai, ai. Vi dois iguais desses, meu. Fico para o último depois. Olha lá! Que o gajo foi o atalho ali, mano! Este gajo sabe os atalhos yeah, todos, mano! Atalho, o gajo foi por ali, passou à minha frente! Já há bocado ali na outra corrida havia ali um maluco, um atalho maluco! Aí meti dois, com isso! Aí, espera, está escrito! Ah, mas há aqui uns mísseis são teleguiados, estes não falham mesmo! Tá bom! Ah, pá, lá tá, man. Do gelo há duas diferentes também, meu, na. Há um que manda merda para a frente e há outro que manda assim, tipo, para os lados. Para essa merda. Ai, caralho. Ai, já estou fodido. Ah! Que deu para acabar aqui, né? Caralho, estou complicado. Aia, foda-se! Chavo do caralho! Viu mesmo os dois aí picadinhos. Ah, porque eu falhei aquilo? Aí! A mãe, bombas e mísseis. Eu vá com isto, mas já veio todos os. E caraca, se vai se cagando todo. Ai, o que é isso? Ai, caralho, ainda bati em ti. Dá para apanhar a arma e melhorar a arma. Yeah, quando apanhas uma seta, se apanhas a arma. O Fábio vai contra isso, mim para quê, caralho? Se não gastares. Dois mísseis, aquela merda. E faço mais esta e vou. E vou dar refúgio. Ei, caralho, é caralho. Já está habituado a isto, é. Já parece que está lá com as datas a sério. Epa! Aí. Isto aqui é mais complicado. Ah, mas vai tomar picas. Só que então, agora está mais. A vitória aí. Os outros são muito talentos, mano. Aí, mano, não apanho nada. Eu só leva com as merdas. Olha, meus gajos a bater. Ah, isso que me pôs, compito. Dá a pancada ao outro. Mas e tu, míssil, pá? Então, isto faz parte, mano. Aí, que é isso? Que é isto, não? É, nem apanhou. Não sei o que é que as putas das merdas fazem. Ixi. Caralho.
filho. Ai, ai, que fez? Arrebentaram o carro, pá. Eu também? Centralina? Ai, toda a gente a cair. Aí, machos. Aqui, já vem com as picas. Vê lá, mesmo assim, 8 voltas é rapidíssimo. Ai, caralho. Aê, né? Cuidado, cuidado, Flávio. É, falhei aquela merda. Aí, caí, caralho. Aí, foda-se. Larga-me, fufu. Vamos para a frente este, caralho. Nada que vá para trás. Ah, foi. Quem me fodeu? Dá para ter uma arma? Dá para ter duas armas, meu, né? Não, dá para é o upgrade. Mas está ali um espaço à esquerda também. Até que deve dar. Vai experimentar? Não. Então, vai experimentar. Não é upgrade. Foda-se! Ah, oh, caralho! Ia caindo! Ai, ai! Fuck, fuck! Se tu faz, não deixa de ver. Senão ficava de mim. Ai! Ai, ai, ai! Acabou! Aí vinha o. Ei, tu pulo está para ver. Está parado, cara! Olha-se direitinho aqui. Ai, ah, essa panela já estava. Eu estou da panela. Já vou lá me parar. Tchu! Tchu-tchu! Olha, apanhei uma moeda, 10 vilas. Isso é o quê? Há moedas, não sabias? É, não. Há moedas. Ah! Ganhaste 10 mil coins. Ai, está ali uma! Ai, também eu! É 10 mil coins logo ali para aquilo? Yeah. Ai, caralho! Se apanhas a amarela, dá mais. Oh, já andam os carros à distância outra vez. Como é que fazem isto? Hã? Que karma é esta que nunca me serviu isto? É uma cena que faz muito bom. Outra vez! Duas vezes seguida! Mas isto é o quê, meu? Como é que eu apanhas isso?
Ai! Outras vezes! Isto é o quê? Eu falo que está muito cá atrás. Eu tenho aquela merda nas bolas. Ai, caralho! Diabo de merda! Ai! Outra vez! É para fazer-se. É mais tempo. Mas assim não apanhas a gente, não? Como é que isso é possível? Queres mais outra? Aí! Aí! Foda-se! Epá! Passo pelo meio das merdas. E buscar isto aqui fora de vez. Ah, eu falhei. Mal. Ai, este doido! Calma, Valis. Aí assustou assim. Ela. Não vai te mandar. Foda-se. Aquele gajo já mandou uma merda. E eu, padrasto. Aquela merda verde. Por aí, tá quieto. Pula. Ai, preta. E o outro passou também, camarão.